beleza? Aqui é o Thales, agora começando mais um vídeo aqui no canal. E galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer slime. Isso mesmo, galera, eu vou ensinar pra vocês como fazer slime. É uma coisa muito simples, mas antes que o vídeo comece, deixa o like, se inscreva no canal, que isso me ajuda bastante, galera. Primeiro passo, galera, vamos começar logo o vídeo, bora parar de enrolação. Você vai precisar de um potinho para colocar sua cola, potinho, um tênis pé ou talco, depende. Cola, eu vou virar pra cá, porque não me patrocina, né? E vou botar tinta. Eu não tenho corante, mas eu vou colocar tinta. Mas vamos começar logo o vídeo, bora parar de enrolação e comente aí embaixo se esse slime deu certo com você. Primeiro passo, galera, você vai despejar um pouco de cola dentro do seu potinho aqui. Vou botar muito só pra onde. Essa quantidade tá boa aqui, galera. Não vou botar muito não, sabe? Aí, galera, agora você vai colocar um pouco de tinta. Depende, se você tiver corante em casa, você pode botar, mas tem que ser corante em líquido. Não pode ser corante de comida. Nunca faça isso, galera, por favor. Bote um pouquinho de corante na sua cola pra pegar a cor. Pronto, botei um pouquinho aqui. Vou mexer um pouquinho aqui, galera, pra pegar a cor. Não vou botar um azul muito forte não, vou botar um azul clarinho. Já pegou a cor, como vocês estão vendo. Praticamente agora só falta o último ingrediente para ativar a nossa slime. Isso mesmo, galera. Pronto, o último ingrediente para ativar a nossa slime é o tênis pé ou talco, depende do que você tiver. Aquele que você bota no sapato, ou se não, você pode, esse aqui é polviro antisséptico. E você também pode colocar talco, é a mesma coisa. Esses vão ser os nossos ativadores da nossa slime. Vamos colocar um pouquinho aqui. Aí eu vou mexer aqui com a colher. Coloquei a quantidade aqui certa. Ó, vocês estão vendo que já pegou a consistência, não foi, galera? Ih, vai ficar pequena. Ih, ficou pequena, você já fica grande. Ah, mas o tanto de cola também que eu botei. Tá um pouquinho grudento, vou botar mais um. Tá um pouquinho grudento, eu vou colocar mais um pouquinho aqui. Dá pra mexer com a mão. Eita, grudou. Pronto, galera, eu vou botar mais um pouquinho aqui de polvilho. Eu vou mexer com a mão agora. Eu botei mais um pouquinho aqui. Ó, e vocês estão vendo que não já grudou. E não ficou a cor que eu queria, né? Eu queria um pouquinho mais forte a cor. Mas olha, pegou a consistência, ó, de slime. Vai! Ficou pequenininha, mas faça do tamanho que você quiser na sua casa. Tome cuidado para não cair na sua roupa, galera. Isso é um trabalho para tirar como cai na roupa. E galera, nosso slime. Nosso slime aqui. Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. E tchau, galera. Até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau.